Esse é o primeiro ano que eu participo do Summit, para mim está sendo uma surpresa assim, super agradável. É, muitas pessoas acham que liderança é uma coisa de grandes empresas ou de um empresário, mas a gente é líder até mesmo quando a gente está em casa. Então eu acho muito importante que todas as pessoas abram seu coração para participar, porque supera nossas expectativas. A visão desses homens e mulheres a respeito da liderança é muito maior do que nós podemos vislumbrar. É com grande alegria que eu estou aqui na primeira Igreja Batista do Recreio, na cidade do Rio de Janeiro, participando deste Summit 2014 de liderança global. Aliás, uma ideia extraordinária, porque há líderes cristãos colocados por Deus em todos os países e liderando as mais variadas áreas da sociedade, da igreja ao empresariado, da educação à medicina e assim por diante. Então, participar aqui para mim é uma questão de privilégio, um motivo de honra muito grande. Eu me sinto feliz em estar com os participantes neste dia.